Um final de semana atípico marcado por dois homicídios, um na cidade de Trizidela do Vale e outro na cidade de Pedreiras. Eu conversei agora há pouco com o delegado plantonista Rodson Almeida, que deu detalhes desses dois crimes. Acompanhe. O homicídio que ocorreu em Trizidela do Vale foi em desfavor do Fabrício. Fabrício já é um conhecido nosso, teve algumas passagens já aqui no passado por prática de vários ilícitos, principalmente contra o patrimônio. E teve um desentendimento dele com familiares do autor do fato. Em razão desse desentendimento, o autor do crime pegou uma espingarda e desferiu um tiro que acertou o tórax do Fabrício, causando a morte instantânea dele ainda lá no local. Nós já tomamos os depoimentos das testemunhas oculares do fato típico, a autoria está definida. No curso da investigação, vamos trazer também ao bojo dos autos os demais elementos para que depois possa ser encaminhado ao Poder Judiciário para que o autor do crime possa ser responsabilizado pela sua conduta. A informação que temos é que ele se evadiu do local, as diligências continuam na tentativa de efetivar a sua prisão, mas caso isso não ocorra, certamente será representada a prisão preventiva do autor do crime. Com relação ao Gaguinho, o Gaguinho ele esteve aqui detido, ameaçou uma pessoa lá no bairro onde ele morava, foi lavrado em seu desfavor, o termo circunstanciado de ocorrência, que é a medida cabível nos crimes de menor potencial ofensivo. Depois da lavratura, ele foi posto em liberdade, horas depois, e ele, não satisfeito, foi se embriagar novamente e voltou para a rua onde ele morava para continuar a ameaçar aquelas pessoas com quem ele já tinha desentendimento. O autor do crime, aborrecido com a contumácia dele nessas ameaças, acabou por matá-lo com 19 facadas no tórax. Isso mostra, obviamente, a violência com que esse crime foi praticado. A autoria também já está definida. Diligenciamos no sentido de efetivar a prisão do autor do crime ainda no estado de flagrância, mas ele se evadiu da cidade, mas a sua prisão é apenas uma questão de tempo, já que nós já tomamos os depoimentos das testemunhas do fato típico e a autoria e a motivação também já estão evidenciadas. Doutor, a informação que o Gaguinho já tinha um homicídio no currículo praticado em outro estado, procede? Teve essa informação, mas a gente checou e não procedeu, né? Mas, obviamente, que a gente vai continuar a averiguar, já que é em outro estado, às vezes o sistema dá falha nessas informações, mas, a priori, isso não procede. Apenas teve esses comentários, esses boatos. A informação que chega também é que ele parece que tinha problemas mentais e que, inclusive, a família o abandonou. E como ele bebia com frequência, talvez isso associado ao uso do remédio que ele usava, né, fazia ocasionar nele esse comportamento um tanto agressivo quando ele estava embriagado. Por isso é que ele acabava ameaçando as pessoas. E por isso é que o seu vizinho, aborrecido com isso, acabou cometendo essa atrocidade, o que não se justifica, porque não é porque uma pessoa ameaçou alguém sem a ação de concretizar a ameaça, que alguém possa ser também assassinado com o requinte dessa perversidade como foi, e ainda mais no mês de dezembro, próximo ao Natal que nós estamos, em que todo mundo deveria ser mais fraterno, né? Doutor, ainda sobre o caso do Fabrício, as expectativas por parte da Polícia Civil é que o autor do crime se apresente hoje. Tem essa possibilidade, e é bom que ele faça isso. Porque se ele se apresentar, vai ser lavrado aqui o termo de apresentação espontânea, ele vai ser interrogado e vai ter, como manda a lei, o direito de responder a esse processo em liberdade, caso não surja nenhum fato novo no curso da investigação. Agora, caso ele não compareça em tempo hábil, certamente o delegado que vai dar seguimento à investigação vai representar pela prisão preventiva dele. E hoje, com o sistema de informação que nós temos, não adianta ele fugir para outro estado, para outro lugar, que certamente ele vai ser encontrado onde quer que ele esteja. Doutor, a arma do crime para tirar a vida do Fabrício era o quê? Uma espingarda que está aqui apreendida, vai ser encaminhada para as perícias de praxe e o laudo, depois que enviado pelo Instituto de Criminalística da Polícia Civil, vai ser parte integrante do inquérito policial que será remetido ao Poder Judiciário. Além desses dois homicídios, houveram mais alguma ocorrência? De menor relevância, né? Tivemos uma medida protetiva que foi requerida por uma senhora que foi ameaçada pelo companheiro e um outro caso também no Lago dos Rodrigues de um descumprimento de medida protetiva. Fora esses dois homicídios, o resto da nossa atuação aqui no plantão durante o final de semana foi dentro da normalidade.